Meninas, hoje eu estou aqui para gravar as verdadeiras histórias da princesa da Disney. A primeira história que eu vou contar é a história da Bela Adormecida. Na verdadeira história da Bela Adormecida, a Bela Adormecida é estrupada pelo príncipe, tem dois bebês gêmeos e os bebês com fome chupam o dedo da Bela Adormecida, tira o funho que estava no dedo dela e ela acorda. Já na segunda história, conta que os bebês com fome estavam comendo partes do corpo da Bela Adormecida, então comem o dedo dela e ela acorda, descobre que foi mãe de gêmeos e fica muito surpresa. O príncipe mesmo que estupra ela. Na verdadeira história da Branca de Neve, não foi muito modificada, tá? Na verdadeira história, a Rainha Má manda matar a Branca de Neve e pede para o caçador levar o coração e o fígado da Branca de Neve. A Rainha Má come os órgãos que foram levados de outro animal. A Branca de Neve vive na floresta. Aí, quando ela vai comer uma maçã, ela se engasga com um pedaço da maçã. Então, o príncipe encontra o corpo dela no chão. Aí, na galopada do cavalo que ele leva ela, o corpo, pensando que ela estava morta. Na galopada do cavalo, ela cospe o pedaço da maçã, casa com o príncipe e convida a Rainha Má para o seu casamento. No casamento, eles obrigam a Rainha Má a vestir calçar um sapato. Esse sapato fez a Rainha Má dançar até morrer. Na história da Cinderela, não foi muito modificada, foi a única que não foi muito modificada. Na história da Cinderela, a Cinderela é uma menina normal que fez de empregada para suas irmãs de mal e a sua madrasta. E em vez de ser a fada madrinha, era uma pomba branca. Essa pomba branca, para ela ir pro baile, ela abre suas asas e Cinderela ganha um lindo vestido e um sapatinho de ouro, não era de cristal, um sapatinho de ouro. Então Cinderela vai para o baile. O príncipe, novamente à meia-noite, ela sai correndo, deixa o sapatinho de ouro. Então o príncipe procura ela ao chegar na casa de Cinderela. O príncipe encontra as duas irmãs. As duas irmãs removem, tiram parte dos pés para o pé delas caber dentro do sapatinho. Elas tiram o dedo mindinho e parte do calcanhar. Devia ter doído muito, tá? Elas tiraram todos os dedos do pé e removeram parte do calcanhar para deixar o dedo delas, o pé delas pequeno e magro para caber dentro do sapatinho. Mas o príncipe percebeu que o pé dela estava muito inchado. Aí primeiro voltou para a casa de Cinderela com Griselda. Depois voltou com Anastácia. Ao chegar na casa novamente, o príncipe perguntou se eles tinham mais uma filha. Então a pomba branca furou o olho de Anastácia e de Griselda. Então o príncipe e Cinderela se casaram e a madrasta má e as suas duas irmãs ficaram mendigas e cegas. Na verdadeira história da Ariel, a Ariel é uma moça sereia que foi transformada, não tem bruxa do mar, ela foi transformada em humana para se casar com o príncipe Eric. Então, as pernas delas doíam muito, que parecia que ela estava pisando em cacos de vidros. Então, o príncipe se casa com outra mulher, tá? Que então Cinderela fica. Me perdi toda. Então Ariel fica toda enfurecida e falaram pra ela que se ela quisesse voltar a ser sereia, ela teria que matar o príncipe. Então deram pra ela uma faca, sendo que ela não matou o príncipe. O príncipe viveu com a outra mulher e ela mesma se matou. Ao se jogar no mar, ela virou espuma do mar. Já outra história conta tudo a mesma coisa, sendo que em vez dela virar espuma do mar, dizem que ela virou filha do ar. A verdadeira história da Chapeuzinho Vermelho conta que a menina foi visitar a sua avó. Ao chegar na casa de sua avó, o lobo fantasiado de vovozinha oferece carne a Chapeuzinho Vermelho, que era a carne da sua avó, e oferece uma taça de vinho, que na verdade era o sangue da sua própria avó. Então o lobo chama Chapeuzinho Vermelho para deitar na cama e primeiro pede que ela fique nua e depois ele a devora. Come Cinderela.
devora a Cinderela, a mesma coisa que fez com a vovozinha. A história dos três porquinhos, o irmão traiu eles. Praticamente, teve os três porquinhos. Um construiu um de madeira, de palha e de tijolos. O lobo consegue logo assoprar a casinha de palha, então devora logo o porquinho que estava na casinha de palha. Porque não foge para outra casinha, ele vai logo devorado. Da casinha de madeira, o lobo assopra e devora também. Quando chega na de tijolos, o lobo assopra, mas não consegue. Então ele resolve entrar pela chaminé. O porquinho lá, o da casa de tijolos, prepara um caldeirão imenso com várias coisas. E quando o lobo cai, ele, em vez de subir pra cima, que nem na história, ele já fica lá e é cozinhado, o que vira o jantar do porquinho da casa de tijolos. O porquinho da casa de tijolos come o lobo, o porquinho da casa de palha e o porquinho da casa de madeira, porque o lobo tinha devorado eles dois. E o porquinho lá, ele cozinhou o lobo inteiro, então os dois porquinhos estavam na barriga dele. Então o da casa de tijolos devorou seus irmãos e o lobo. Tá bem trágica essa história. Deixa eu olhar quantos minutos. Aqui a história. Ainda tá em 6 minutos. Dá pra eu falar com vocês ainda. Aqui mais umas histórias. Tem também a lenda da Cinderela, Bela Adormecida e da Bela e a Fera, que não foi muito modificada para essa história da Cinderela. Na história da Bela e a Fera, a fera se encanta por a Bela. Sendo que no começo a Bela tinha duas irmãs malvadas, que fez a fera se se apaixonar por Bela. Então, depois que a fera se apaixonou, elas disseram que Bela não precisava mais ir pro castelo. Então, Bela parou de visitar a fera. Então, as irmãs malvadas foram até o castelo da fera e disseram que Bela não queria mais visitar ele. Então, elas tinham o objetivo de que a fera, quando sua querida amada Bela voltasse, a devorasse. Na verdadeira história do Peter Pan, tá? Que tem, eu já contei, da Bela Adormecida, Branca de Neve, Ariel, Três Porquinhos, Chapeuzinho Vermelho e agora contei a da Bela e a Fera. Na verdadeira história do Peter Pan, diz que o Peter Pan é os meninos perdidos da ilha. Peter Pan matava e enterrava. Já na outra história, dizia que Peter Pan, ele matava, depois enterrava todos os corpos no buraco, inclusive bebês e crianças maiores que os bebês, tá? Então, Peter Pan, sim, sabe? Fiquei chocada com a história de Peter Pan, que, na verdadeira, diz que ele ajuda, brinca com os meninos. Mas na original, diz que ele mata, numa diz que ele enterra os bebês e os meninos vivos, e na outra diz que ele matava, depois enterrava, tá? Então, tem a da Princesa e o Sapo também, né? Princesa e o Sapo. Na da Princesa e o Sapo, diz que pra acabar o feitiço não tinha beijo nenhum. Não tinha beijo nenhum pra acabar o feitiço. Na história original da Princesa e o Sapo, diz que ou você tinha que tocar fogo no sapo pra acabar com o feitiço, jogar ele na fogueira, ou você tinha que bater o sapo muito forte até que ele fosse esmagado na parede, pra que o feitiço do sapo... Eu dei gravação. Voltando, pra que o feitiço do sapo acabasse. Se vocês quiserem mais histórias, tem também a história da Frozen. Até a Frozen, pessoal, que foi uma princesa, duas princesas da Disney que foram criadas agora há pouco, mais ou menos ano passado, que é Frozen, uma aventura congelante. Na verdadeira história da Frozen, tem a rainha do gelo. Mas a rainha do gelo não tem uma irmã que nem Elsa e Anna. Tem a rainha do gelo, mas não tem Anna, tá? Tem Elsa, tá? Como se fosse Frozen, Tani Frozen. Tem Elsa, mas não tem Anna, tá? Então, na verdadeira história de Frozen, eram dois irmãs que a rainha má, a rainha do gelo, me desculpa, ela bota cacos de vidro no olho do irmão, que pensa que a rainha do gelo fosse a irmã dele. Então,
Ele vai para o castelo com a rainha do gelo, pensando que era a irmã, vive lá por anos e depois a sua irmã, com as suas lágrimas derramadas, assim, quando ela chora, ela consegue identificar se o crânio que estavam enterrados debaixo do gelo era o seu irmão. Mas, como ela não achou, ela soube que seu irmão estava vivo. Então, ela e tinha na história que eu li na internet, dizia que ela e uma ladrona, pegaram o irmão, tiraram os cacos de vidro, acabaram com a bruxa má e viveram felizes para sempre. Deixa eu olhar o tempo. Dá pra contar de João e Maria. Na verdadeira história de João e Maria, fala que João e Maria eram duas crianças que foram abandonadas na floresta pela sua própria mãe. Ao acabar com a bruxa, voltaram para casa porque a sua mãe e seu pai não tinham necessidade e jogaram os dois na floresta para que morressem de fome. Aí foram encontrados pela bruxa, acabaram com a bruxa. Ao voltar para casa, saudáveis e bem gordinhos, encontraram seus pais pobres e morrendo de fome. Apesar que seus pais largaram eles na floresta para morrer de fome, em vez deles morrerem de fome, seus pais que estavam morrendo na sua própria casa morrendo de fome. Então, eu vou acabar por aqui com esse vídeo, tá? Pra não ficar muito longo e nem pra assombrar vocês com muitas histórias. Não se esqueçam de curtir, tá? Tô aqui com uma plaquinha. Eu ganhei no aniversário de Lulu, tá? Eu tô aqui com uma plaquinha. Não se esqueça de curtir, pessoal. Eu acabei de quebrar a bichinha. Depois eu vou passar durex. Não se esqueça de curtir, tá? Não se esqueça também de se inscrever para ajudar meu canal a crescer. Escreva aí nos comentários qual foi a história que você achou mais trágica. A que eu achei mais trágica mesmo foi a da Bela Adormecida, que é bem diferente mesmo, tá? A da Bela Adormecida e dos Três Porquinhos. Tá? Vocês botem aí as duas histórias que mais vocês ficaram chocados. Então, não, como eu já disse, não se esqueçam de curtir. Aqui a plaquinha. Não se esqueça de curtir, pessoal. De curtir, se inscrever para ajudar meu canal a crescer. E também, olha aqui, ó, as histórias. Tem aqui a da Bela Adormecida, a da Branca de Neve. Então, não se esqueça de curtir, se inscrever. E para o meu canal crescer. E não se esqueça também de deixar nos comentários qual foi as duas histórias que você mais gostou.